Olá, meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E aí, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, vou estar ensinando aqui, ó, mais esse modelo aqui de chaveirinho, coração, formato coração, com esse tassel aqui, ó, maravilhoso. Mas antes, peço para vocês que se inscrevam no canal, deixe like e ative o sininho. Então, vamos bora lá para nossa videoaula. Nós vamos precisar dos seguintes materiais: uma agulha de numeração 9 ou 12. Esse fio de malha aqui, ó, é uma sobra que eu tenho, vou estar utilizando ele, e uma tesoura, tá? Se vocês tiverem essa argolinha aqui, ó, de chaveiro, vocês podem estar utilizando ou fazer essa argolinha aqui, tá? Vamos estar iniciando com a nossa laçadinha. Deixei esse pedacinho aqui de fio aqui, uma sobra para o arremate final. Pego aqui os meus dois dedos, passo o fio, ó, faço um X. Passo a agulha por baixo, puxo a laçadinha, tiro do dedo e seguro. Faço uma, duas, três correntes. Esse chaveiro eu quero ele um pouco maior, então agora nós vamos fazer aqui, ó, fiz as três correntes. Vou fazer três pontos altos alongados. Nós vamos fazer assim, ó, uma, duas laçadas, vem aqui na argolinha, passei. Fiquei, ó, com quatro laçadinhas. Laçada, puxo dois, laçada, puxo dois, laçada, puxo tudo. Novamente, uma, duas laçadas, vem aqui, ó, na nossa alcinha, puxei a laçadinha. Laçada, puxo dois, laçada, puxo dois, laçada, puxo tudo. Laçada, laçada, novamente, ó, pego a laçadinha, passo aqui pra frente, puxo duas. Puxo duas, puxo tudo. Vou fazer três meio pontos altos. Laçada, vem aqui, ó. Puxei a laçadinha, fiquei com três. Laçada, puxo tudo. Novamente, ó. Laçada, passo aqui na argolinha. Puxei a laçadinha, fiquei com três. Laçada, puxo tudo. Mais um. Laçada, passo aqui na nossa argolinha. Puxei a laçadinha. Laçada, puxo tudo. Aqui, ó, é a metade do coração, tá? Agora nós vamos fazer o biquinho do nosso coração com um ponto alto. Segura esse fio aqui, ó, para ele não escorregar. Agora eu vou fazer o ponto alto. Laçada, passa aqui na nossa argolinha. Laçada, puxo dois, laçada, puxo tudo. Finalizei um lado aqui do nosso coração. Agora nós vamos fazer o outro lado. Nós vamos voltar trabalhando, ó. Três meio pontos altos e três pontos altos. Laçada, vem aqui, ó. Pego a laçadinha, laçada, puxo tudo. Laçada, ó. Passo aqui na argolinha, puxei a alcinha, laçada, puxo tudo. Novamente, laçada, puxo tudo. Fiz os três meio pontos altos. Nós vamos fazer aqui, ó, três pontos altos alongados. Laçada, laçada, vem aqui, ó, dei a laçadinha, fiquei com quatro alcinhas, puxo dois, puxo tudo. Novamente, laçada, laçada, passo aqui na argolinha, dei uma laçada, ó, puxo dois, puxo tudo. Novamente, laçada, laçada, vem aqui, ó, puxei a alcinha. Puxo dois, puxo dois, puxo tudo. Pego aqui, ó, vou fechar o nosso círculo. Só um pouquinho aqui, ó. Faço duas correntes e venho aqui, ó, no início, né, e faço um ponto baixo. Venho aqui, ó, e vou fechar o nosso círculo. Dando o formato aqui, ó, do nosso coração. Vamos acertando, ficando desse modo. Finalizei a carreira, ficamos com essa correntinha aqui, que é a do novelo. Essa aqui foi a laçadinha que nós iniciamos e deixamos aquele pedacinho. Passo aqui por dentro, viro do lado avesso, pego aqui, ó, a cordinha do novelo e vou puxar. Vou puxar até aqui embaixo, ó. Escondendo, ó, vou mostrar pra vocês.
ficando desse modo, tá? Agora vocês vão cortar aqui e vocês podem aí, ó, estar amarrando aí, ó, nos cestos, nas bolsinhas. Bom, eu vou estar explicando para vocês como que eu fiz essa alcinha aqui, tá? Aqui, ó, vocês podem estar fazendo a alcinha, né, com o fio mesmo do coração ou colocando uma argolinha, essas argolinhas aqui de chaveiro. Para fazer a alcinha, vocês vão pegar ou essa tirinha aqui ou essa aqui maior. Vão pegar, ó, fazer aqui o tamanho que vocês quiserem. Vocês vão pegar, dobrar aqui, ó. Dobrou, tamanho desejado. Aí vocês vão passar aqui, ó, pelo pontinho aqui. Podem estar pegando uma agulha com espessura menor. Vão dar aqui, ó, dois nozinhos, mas não vão apertar. Ó, faço um, faço mais um. Aí vocês vão continuar escondendo esse fio aqui, ó, e vão cortar o outro e vão fazer a mesma coisa. Vão escondendo aqui, ó, nesses pontinhos aqui. Vão cortar esse aqui e vão fazer a mesma coisa, tá? Ó, esconde, puxa aqui, ó, e vem escondendo esse fiozinho e vai cortar. Deixa eu passar aqui, ó. Aí ficou desse tamanho aqui. Você pode estar usando assim, ó, sem a argolinha, ou pegar a argolinha, abrir, né? Aí abrir, ó. Coloco aqui dentro, coloco aqui, ó. Já tá prontinho, tá vendo? Eu vou colocar aqui um tassel. Eu cortei três fios, porque esse aqui é mais grosso, então eu cortei três fios, medindo 40 centímetros. Eu vou dobrar, vou ficar com 20. Coloco aqui tudo certinho, dobro no meio, venho aqui, ó. Aqui é o lado direito, né? Eu venho aqui, ó, do lado avesso. Venho aqui nessa correntinha aqui, ó. Pego o fio, os três fios. Passa a agulha neles, ó, e passa aqui por dentro. Se tiver dificuldade, passe um por vez, tá? Ó. Passei os três. Desse modo, ó. Eu pego aqui, ó, a nossa alcinha e vou passar essa tirinha aqui, ó, por dentro. Todos os fios, tá? Vou acertar e vou puxar. Acertando, ó. Tá ficando desse modo. Aí, ó, aqui ficou essas pontinhas aqui. Se vocês quiserem, vocês podem estar acertando. Ficando desse modo. Esse fiapo aqui, ó, nós vamos vir escondendo ele aqui, ó, nos pontinhos, tá? Ó, então vamos trabalhando aqui, vamos puxando, ó. Cada alcinha aqui, ó, vocês vão passando esse fio. Bom, finalizei aqui, ó, mais essa videoaula. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.